Gente, terça-feira de carnaval, viemos para Ilha Rasa mergulhar e hoje temos 6 novatos para fazer batismo. Eu tenho certeza que eles vão gostar bastante. Fiquem de olho nas imagens, que eu vou levar eles para verem uma grande quantidade de coral sal que tem ali. Eles são amarelos, alguns laranjas, são muito bonitos. Aqui essa região sempre tem muitos peixes. Fiquem de olho nas nossas imagens, não se inscrevam. Desculpe, gente, não se esqueçam de se inscrever no canal. Muitas vezes vocês assistem e esquecem de dar aquele cliquezinho, inscreva-se e chegar no inscritos dessa vez, galera. Um abraço para todos, semana que vem tem mais. Tivemos também um frade próximo a gente lá. Consegui fazer umas imagens bacanas da mocinha aqui. Sai do canal não, as imagens vão começar a acontecer agora, galera. Vem mergulhar com a gente. Inicialmente, estava emocionado, Lorival? Estava, bastante. Como assim? Conta isso para a turma aí. Venham fazer um mergulho, vocês vão gostar demais. Muito bom. Ó, mas a água é muito gelada. Cristiane, conta para eles aí, como é que foi o seu mergulho? Muito bom, muito bom. Peixinho, ganhei até um namoradinho, né, no barco. No fundo do mar. Lorival que se cuide, o frade ficou de olho nela, gente. Eu gravei essa imagem do frade cercando a gente no fundo do mar. A água estava belíssima no fundo. O Lorival confessou, hoje estava fria, gente, mas estava bem azul, estava muito bonita. Fica aí não, vamos mergulhar com a gente. Família toda unida, isso não tem preço.
Um abraço a todos.